Senhor Presidente, muito obrigado, caras e caros colegas, caros membros do Governo, lamentando, no entanto, que tenham vindo para outro debate em agenda e que aqui, quando se discutiu, entre outras coisas, como dar tudo por tudo para salvar cidadãos também portugueses, luso-israelitas, luso-palestinianos, não tenha estado o Governo para nos dizer que esforço está a envidar e esperemos que sejam muitos e urgentes. Neste debate falou-se muito de história. Falou-se de história bíblica, falou-se do Império Bizantino, falou-se da linha de Sykes-Picot e falou-se do caso Dreyfus. Eu julgo que não surpreendo ninguém ao dizer que gosto muito de história. É a minha vocação, dediquei ao seu estudo a minha vida. Gosto de história mesmo quando ela é terrível e não deixa de ser fascinante. Mas, senhores deputados, mais do que gostar de história, nós temos de gostar de crianças vivas. Temos de gostar de crianças que vão ver os seus pais, que os pais reféns vão ser libertados, que não vão ver, como no poema de Rifat al-Arir que li no início, o pai desaparecer numa explosão. E, portanto, falar de história não pode ser desculpa para dizer que o problema é muito complexo. Claro, a existência humana é muito complexa, mas há coisas que são simples. Não é dizer que o problema é muito difícil. Nós não fomos eleitos, senhoras e senhores deputados, para falar dos problemas fáceis. Nós fomos eleitos para falar dos problemas difíceis. Nós não fomos eleitos para estar à mesa do café a dizer porque é que eles não se entendem, quando é que aquilo se resolve. Nós fomos eleitos para Portugal ter uma voz e uma voz política. Nós não fomos eleitos, senhoras e senhores deputados, para dizer que num tempo vindo o Governo há de resolver. Onde é que está aquele Parlamento orgulhoso, com brilho parlamentar, com capacidade de trazer um Governo à sua fiscalização, capaz de assumir uma posição política e depois o Governo faça a sua diplomacia, que é o papel dele? Para isso fomos eleitos. Nós não fomos eleitos, senhoras e senhores deputados, para ouvir aqui dizer, há dois meses apenas, que era preciso condenar o terrorismo sem mas. É uma coisa que está bastante na moda dizer. Não se pode dizer mas. Caras e caros colegas, do PS ao PSD, à Iniciativa Liberal, ao Chega, a estes grupos parlamentares, certamente. Eu ouvi aqui tantas versões de mas, e todavia, e contudo, e porém, e no entanto, e não é o tempo, que eu poderia usar aqui o dicionário de sinónimos. Precisamos de uma solução de dois Estados, mas por agora só reconhecemos um. A Palestina tem que ver reconhecida a sua independência, contudo, não é o tempo. Sem dois Estados não há a paz, porém, nós que queremos a paz e a queremos já, não vamos fazer nada para reconhecer os dois Estados já. A Palestina não é viável, mas o que diríamos nós, orgulhosos defensores do direito à autodeterminação de Timor-Leste, o que dissemos nós, quando nos disseram Timor-Leste não é viável, é muito longe, é lá no fundo do arquipélago da Indonésia. Não é? O que diremos nós, então, quando nos dizem não sabemos se a Palestina é viável, tem duas partes que são geograficamente descontínuas e Timor-Leste não tinha. O Ecossiambeno não é descontínuo do resto de Timor-Leste? Alguma vez nós dissemos, não é viável, vamos esperar para discutir a independência de Timor-Leste daqui a 20 ou 30 anos, quando já não houver independência para discutir? Ouvi dizer aqui que reconhecer a independência da Palestina é premiar os terroristas e os fanáticos. É exatamente o contrário. Sabemos todos que o Hamas foi beneficiado porque dificultava a solução de dois Estados. Sabemos todos que foi um mecanismo que foi utilizado precisamente para que este debate se não fizesse. Sabemos que se dissermos agora não é o tempo de reconhecer um Estado da Palestina, no qual é a autoridade palestiniana, a Organização da Libertação da Palestina, da qual o Hamas não faz parte, na qual são as organizações civis laicas palestinianas que o Hamas chacinou em Gaza, que serão os legítimos representantes internacionais. Como é que se pode dizer que isto seria um prémio ao Hamas? Reconhecer a Palestina como Estado independente, exercendo a sua autoridade de facto na Cisjordânia, de jure na faixa de Gaza, até que o Hamas seja tirado do cenário político palestiniano e a autoridade palestiniana possa exercer a sua autoridade legítima internacionalmente reconhecida sobre toda a Palestina, é
a melhor resposta que a comunidade internacional que quer a paz pode dar àqueles que querem impedir a paz, àqueles que querem impedir a solução dos Estados, àqueles que querem impedir o reconhecimento da independência da Palestina. Por isso, chamemos as coisas pelos nomes. Portugal tem que ser um país que ande de cara levantada no mundo e que condena um ataque terrorista quando há um ataque terrorista, se chama uma organização de extrema-direita, fanática religiosa, fascista na prática na Palestina, como é o Hamas, tudo isto, que também diga que quando o exército israelita comete crimes de guerra, são crimes de guerra, e que esses crimes de guerra têm criminosos de guerra, e que os criminosos de guerra, o lugar que têm é serem julgados no Tribunal de Haia. O Portugal que nós temos que ser, a Assembleia da República que temos que ser, tem que ser coerente consigo mesmo, dizer em relação à Palestina o mesmo que dizia em relação ao Timor-Leste, o mesmo que diz em relação ao Saara Ocidental, o mesmo que diz em relação à Ucrânia. O Portugal que nós temos que defender, que nós jurámos defender, tem autodeterminação na sua Constituição. O Portugal que nós todos dizemos defender, quando discutimos agora na Comissão eventual de revisão constitucional a nossa Constituição, tem que ser um Portugal incansável na defesa dos direitos humanos e, portanto, não pode aceitar que os direitos humanos se cumpram um bocadinho menos num sítio e um bocadinho mais no outro, não pode aceitar outra coisa que não que eles sejam universais e indivisíveis. E, por último, o Portugal que nós temos que querer tem que ser um Portugal descomplexado e sem medo. Os outros vêm connosco, conseguimos uma posição unânime da União Europeia, pois muito bem. Os outros arrastam os pés ou estão presos em questões que têm elas também a sua história, que me escusarei aqui a detalhar. Estaremos à espera que a Alemanha resolva a sua história para que nós possamos fazer aquilo que é justo? Ou devemos reconhecer, respeitar a história que a Alemanha tem consigo e nas suas relações com Israel e dizer, no entanto, que Portugal e outros países da União Europeia têm a obrigação de se manter coerentes com a sua história, com o que disseram em relação ao Timor-Leste, com o que dizem em relação ao Saara Ocidental, com o que dizem em relação à Ucrânia. Este é o Portugal que em nós votou para defendermos estes princípios que são constitucionalmente consagrados. Tenho muita pena de, neste debate, não termos ouvido o Governo, porque sabemos que se no plano dos princípios do direito internacional o Governo diz que defende a solução dos dois Estados, e gostaríamos de ouvir então que preparação está a fazer para essa solução, no plano dos direitos individuais há algo inultrapassável. Há vidas que estão em jogo ainda. Há vidas que, dependendo da concessão da sua nacionalidade portuguesa, podem ser salvas. Há esforços diplomáticos a fazer, junto, por exemplo, de um Governo como o do Qatar, que tem feito essa diplomacia com o próprio Hamas, porque com ele tem um diálogo direto e tem conseguido libertações por cidadãos que têm a dupla nacionalidade. Reafirmo, um Parlamento que pôs Aristides Sousa Mendes no panteão não pode senão dizer uma coisa, que é que essa nacionalidade deve ser reconhecida, que a reconheçam a todos os que têm direitos para que possamos salvar vidas. Possamos salvar vidas também de todos os palestinianos na faixa de Gaza, aquelas crianças que têm direito a ver também os seus pais como as israelitas e acreditemos que essas crianças de um lado e do outro conseguirão fazer aquilo que nós na Europa podemos ao menos dizer que temos alguma experiência, que é depois de massacres hediondos entre irmãos que saibamos fazer a reconciliação e a paz que demorará, mas que virá a partir do momento em que demos os passos necessários e urgentes. Muito obrigado.